Bem, boa noite a todos. Bom revê-los mais uma vez. Como vocês perceberam, depois do que nós passamos no último sábado, o início do processo, nós, eu e o pastor Fabiano, tivemos a oportunidade de ir até a clínica Vida Natural, que pertence ao campo que nós fazemos parte aqui na Associação Paulistana. A clínica fica ali em Cotia. Vocês vão ouvir durante essa semana diversos aspectos importantes daquilo que nós aprendemos no momento que lá estivemos, eu e o pastor Fabiano, e que tenho certeza vai ser de grande valia a cada um de vocês. Estamos felizes mais uma vez por sua presença, e também eu gostaria de saudar aqueles que nos assistem, que de uma maneira especial Deus possa estar com cada um de vocês. Como a grande maioria de vocês já sabe, essa é a Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia que existe para que juntos possamos ter, semana após semana, uma experiência real com o nosso Deus. Bem, nós começamos na semana passada uma nova série que dará para cada um de vocês um novo sentido para a palavra saúde. Viva melhor. Durante as próximas semanas, o nosso real objetivo é que nós tenhamos, queridos, uma experiência nova nessa área que é tão importante da nossa existência. Em geral, nós somente nos preocupamos com a saúde quando nós nos deparamos com problemas nela. Quando nós, muitas vezes, somos ali surpreendidos com enfermidades. Só que muitas vezes nós ignoramos as causas, nós ignoramos os sinais que o nosso corpo vai dando de que as coisas não estão indo tão bem assim. Na continuidade dessa série, queridos, nós vamos, de uma maneira especial, entender melhor e também nós vamos ter a oportunidade de praticar aquilo que nós chamamos como os 8 principais remédios naturais que Deus, o Criador, colocou à nossa disposição para que nós possamos evitar as doenças. Na semana passada nós vimos o primeiro desses remédios naturais, a sua importância, que é exatamente a nutrição adequada, uma alimentação saudável. Inclusive a saída, todos receberam um pequeno folheto com diversas dicas alimentares. E hoje, à saída, você receberá também mais um desses folhetos falando sobre o tema que estaremos abordando hoje. Mas eu queria perguntar para você, como é que foi a semana? Como foi a semana? Foi bem a semana? Conseguiram, alguns de vocês conseguiram mudar alguns hábitos alimentares? Hoje eu fiquei muito feliz, que uma pessoa chegou para mim e disse assim, pastor, não falou muito, ele mais olhou para mim, pastor, cortei o refrigerante por completo. E eu disse para ele, sorvete, nada. Tentei comer pão branco, cortei também. Estou tentando me alimentar melhor. E ele disse para mim, já vesti uma calça que não entrava em mim há muito tempo. E eu queria muito que essa pudesse ser a experiência de cada um de nós. Que nós possamos aí melhorar nosso estilo de vida. E eu queria que vocês não se esquecessem, nós que estamos juntos nesse desafio. Por sinal, na noite de quarta para quinta-feira, enviamos para cada um de vocês, aqueles que foram os corajosos, que tomaram a decisão de pesar-se na entrada, mandamos um e-mail. Receberam o e-mail? Receberam? Todos aqueles que se pesaram na semana passada, eu preparei um e-mail, enviamos para vocês. E lá você deve ter recebido o seu índice de massa corporal e também algumas dicas que eu recebi. Essa semana muitas pessoas estão mandando material para mim, pastor, faz isso para você ganhar essa aí, dando dicas para mim. E eu resolvi repassar para vocês algumas das dicas que eu recebi de uma das nutricionistas que nós temos aqui na Nova Semente. E eu queria mencionar a vocês o seguinte, se alguém mais deseja ser incluído nessa lista, todas as semanas nós vamos enviar um e-mail para você com dicas sobre o tema que estamos abordando. E se você por acaso não teve oportunidade de se pesar na semana passada, você pode em casa se pesar. E você vai ali na nossa, no nosso website, logo na primeira página. Você clica no convite da série Viva Melhor. E logo do lado direito você vai perceber Cadastro Viva Melhor. E lá você terá as informações de como você colocar seu peso, sua altura, vai calcular o seu IMC. E você fará parte também desse grupo de pessoas que está recebendo as dicas que nós estamos enviando a vocês. Bem, mas vamos ao tema de hoje.
O segundo remédio natural que nós vamos abordar hoje é o exercício físico. A importância da atividade física. Nosso corpo, queridos, foi criado por Deus para movimentar-se. A falta de atividade física adequada a nós, bem como o exagero, aqueles que puxam demais o corpo, traz sérias consequências à nossa saúde. Como eu mencionei na semana passada, Deus se importa. De uma maneira especial, Deus se importa com a sua, Deus se importa com a minha saúde. Portanto, nós precisamos melhor cuidar do nosso corpo. Além de nos alimentarmos melhor, nós precisamos exercitar o nosso corpo de uma maneira especial, de uma maneira melhor. E nunca se esqueça daquilo que Deus afirma em sua palavra. Eu gostaria que você acompanhasse comigo a leitura no telão. Ele diz: eu estou com você. Isso é tudo o que você precisa. Meu poder revela-se melhor nos fracos. Portanto, o poder de Deus, queridos, está à disposição, segundo acabamos de ler, em momentos que você se sente fraco. Que linda promessa é essa quando nós precisamos decidir o que comer. Que linda promessa é essa quando nós temos que decidir que tipo de atividade física nós precisamos. São nos momentos de fraqueza que o poder de Deus se manifesta de uma maneira poderosa em nossa vida. São nos momentos de fraqueza que Deus está disposto sempre a ajudá-lo. Só que antes de nós vermos alguns dos benefícios do exercício físico e como que nós podemos incorporar algumas atividades físicas na nossa rotina semanal, eu gostaria de compartilhar com vocês as principais desculpas, as desculpas mais comuns que nós damos para justificar nossa falta, para justificar nossa negligência em praticar exercícios ou atividades físicas. As desculpas mais comuns que damos para fugir do exercício físico. A primeira delas, o que você imagina? Não tenho tempo. Eu já usei essa muitas vezes. Essa é a desculpa mais... Eu não tenho tempo. Só que na realidade, queridos, o problema, ouçam bem, o problema não é a falta de tempo. O problema está nas escolhas que nós fazemos. Porque você e eu sabemos muito bem, nós sempre achamos tempo para aquilo que nós consideramos importante. Sim ou não? Se você considera importante, você sempre encontra tempo. E eu pergunto para você, a sua saúde é importante para você ou não? Quem sabe chegou a hora de você reavaliar o que é importante na sua vida. Talvez cortar atividades menos importantes seja a única solução. Talvez deixar de assistir TV até tarde, quem sabe ir para a cama um pouco mais cedo, para poder conseguir levantar um pouco mais cedo e passar alguns minutinhos na bicicleta, ou quem sabe caminhando antes de ir para o trabalho. Talvez seja você separar uma hora a cada dia para você exercitar-se e não permitir que naquele momento que você decidiu, coisa alguma possa interrompê-lo. Não sei. Não sei. Você conhece a sua rotina, mas independentemente se a sua agenda é cheia, você precisa encontrar, queridos, 45 a 60 minutos, 3 ou 4 vezes por semana para você exercitar-se. Só que essa não é a única desculpa. Outra desculpa que muitos usam é: tentei de tudo e nada funcionou. Essa é a desculpa que aponta para as outras pessoas. Você precisa entender que cada pessoa é diferente. E aquilo que funciona com uma pessoa não necessariamente vai funcionar para uma outra pessoa. Você precisa encontrar qual é a combinação ideal de dieta, qual é a combinação ideal da rotina de exercícios que melhor funcionaria ou funciona para você. Uma coisa é certa: sempre há uma solução se você busca essa solução com sabedoria. Pergunte, oriente-se, busque auxílio. Por sinal, nós estamos aqui para ajudá-lo. Eu mencionei na semana passada que o Ministério Viva Melhor tem algo especial a todos vocês na próxima semana. Eu gostaria que você prestasse atenção nesse curto vídeo que iremos mostrar a você nesse momento. Viva Melhor!
você vai conhecer a medicina genômica. Esta medicina oferece a cura de todas as doenças, a prevenção das mesmas, e você vai desfrutar a saúde completa. Venha participar conosco no espaço Nova Semente. Eu espero você lá. Mencionei a vocês na semana passada, o Dr. Gea, ele estará conosco na próxima semana, do dia 7 ao dia 10 de maio, todas as noites, segunda, terça, quarta e quinta, aqui, às 19h30. Uma pessoa altamente qualificada, e ele vai orientar-nos a como podemos melhor viver. Não há custo algum envolvido, todos estão convidados, e será um prazer imenso tê-los aqui conosco. Essa é uma das iniciativas que nós estamos tomando como comunidade para ajudá-lo. Ao início, aqueles que aqui estiveram perceberam que nós estamos com grupos de atividades físicas. Teremos pessoas aqui que, com interesse, quem gosta de andar de bicicleta tem o seu grupo, quem gosta de correr vai ter o seu grupo, aquele que gosta de patinar também vai ter a oportunidade de desenvolver isso em comunidade com outras pessoas que apreciam o mesmo tipo de prática esportiva. Portanto, diversas possibilidades. Não há desculpa. Mas mesmo assim, alguns usam um outro tipo de desculpa. Dizem, eu não tenho como pagar a academia. Você pode manter, queridos, uma vida de atividade física, com ou sem academia. Lembre-se daquilo que foi o primeiro dever que Deus deu para Adão. Ouça com atenção. O Senhor Deus colocou o homem no jardim do Éden para cuidar dele e cultivá-lo. Desde o princípio, Deus já tinha em mente a importância da atividade física para nós como seres humanos. Deus deseja, queridos, que nós sejamos ativos. Só que a boa nova aqui é que você não precisa ter acesso a uma academia de primeiro mundo, para você ter uma vida saudável. Você pode muito bem usufruir de uma caminhada simples. Melhor ainda, você pode encontrar um amigo, como acabei de mencionar a vocês. Ou convencer, quem sabe, sua esposa, seu esposo, para te acompanhar. Diversas possibilidades para que você tenha atividade física. Uma outra desculpa: eu não entendo nada sobre fitness, não entendo nada sobre exercício físico. Que existem práticas físicas, como por exemplo levantar pesos, né? Aqueles que vão para a academia, que você precisa realmente de atenção, você precisa de orientação para você não se machucar. Só que a grande maioria de nós, a melhora física e consequentemente a perda de peso é uma realidade que pode ser alcançada por uma simples, fácil caminhada. Se você tiver uma dieta saudável, simples, algo que você... são decisões que você precisa incorporar na sua vida. Comece, querido, com aquilo que é simples. Comece com aquilo que é prático. Com o passar do tempo, você vai saber como agir. Com o passar do tempo, você vai tomando decisões em poder aumentar a carga de exercícios ou cuidando ainda melhor da sua alimentação. Uma outra desculpa que alguns dão, e hoje mesmo escutei uma pessoa dizendo para mim, ah, eu tenho um metabolismo lento. Para mim é difícil. Eu tenho um metabolismo lento. Essa é a desculpa daqueles que dizem que têm problemas de tireoide. São aqueles que dizem, eu já estou velho, é por causa da minha genética, meu pai e minha mãe eram assim. Queridos, é certo que algumas pessoas são privilegiadas com metabolismo super rápido. E elas não precisam colocar muito esforço para perder peso. Perdem peso de uma maneira rápida. Só que outros podem comer o que for, nunca engordam. E eu conheço pessoas assim. Só que não fique pensando nessas pessoas, esse é o problema, esqueça eles. Pense em você. Como é que você vai encontrar a solução para a sua realidade? E nunca se esqueça de uma maravilhosa promessa que nós encontramos na palavra de Deus. Nada é impossível para Deus. Nada. Inclusive perder peso. Nada. Só que outros já dão sua desculpa, dizendo, para mim não tem mais jeito. Já fui longe. Aqui, queridos, eu quero dizer com convicção para todos. Há sempre um jeito. Há sempre um ponto de recomeço.
Se você não tem feito qualquer tipo de exercício por um longo tempo, não vai amanhã cedo para o Parque do Ibirapuera com a intenção de correr 20 quilômetros, por favor. Né? Comece devagar. Comece devagar, mas comece. Talvez o máximo que você vai conseguir na primeira vez é 5 minutos caminhando. Ótimo, ótimo, foi o seu começo. Continue dali. Passe para 6 minutos a próxima vez. Depois 7, depois 8. Talvez o seu corpo vai responder de maneira rápida e você vai poder dobrar o tempo em poucos dias. Já para outros o corpo vai doer. Sem problemas, sem problemas. Com dedicação você vai encontrar o balanço necessário ali, ideal para o seu corpo. E finalmente uma das desculpas mais letais. Qual que você acha que é essa desculpa? Vou começar na semana seguinte, né? Ai, ai, ai. Essa é a desculpa daqueles que vivem procrastinando. Essa é a desculpa daqueles que vivem colocando para frente as importantes mudanças que você precisa fazer na sua vida. Semana passada, no sábado, vocês se lembram bem que aqui foi bem aqui? Colocaram uma balança, eu subi, eu levei um susto. Cento e pouco ali com a roupa. Pastor Fabiano também, eu falei, nós temos que fazer alguma coisa, meu querido. É? E eu pensei, quando é que eu começo? Aí chegou o domingo pela manhã. E eu tive uma conversa séria com o meu travesseiro. Ele dizia para mim assim, fica. Tá quentinho. Falei, mas eu preciso fazer alguma coisa. E eu fui decidindo ali, o que, que eu faço? Só levanto ou não levanto? É uma luta. Se nós pensamos, não, eu começo amanhã, eu começo depois. Nunca começamos. As dificuldades vão aparecendo. E se vocês me permitem, eu estou com calor. E eu vou iniciar de uma maneira especial hoje, aqui com vocês, porque eu consegui vencer domingo passado. Não foi fácil, mas levantei, falei, eu preciso fazer alguma coisa porque não vai ser fácil, não vai ser simples. É. E eu fui caminhar um pouquinho, consegui essa semana, caminhei todos os dias, 6 vezes. Mas para acontecer na minha rotina diária, não é fácil, porque com a quantidade de atividades que eu tenho, para mim conseguir fazer exercício, eu preciso acordar muito cedo. E foi isso que eu fiz. Falei, eu fiz um propósito, eu vou ter que todos os dias levantar. Vocês me dão licença, tá? E eu levantei cedo. E saí caminhando todos os dias. É obviamente que começa a doer tudo, né? E até hoje eu estou meio dolorido, mas valeu a pena. Porque existem questões, queridos, que se você não tomar a decisão de fazer na hora, com licença mais ainda um pouquinho. Com todo o respeito a vocês, mas se eu vou falar de exercício, de terno e gravata não dá, né? A coisa é mais séria do que vocês estão pensando. Não é tão simples. Continua, Samuca, não terminei ainda, meu querido. Olha aqui. Eu fiquei pensando, se eu deixar para a semana que vem, vai ser mais complicado ainda. E tem situações que ou a gente faz de uma vez ou não fazemos. Eu falei, quer saber de uma coisa? Vai ser hoje mesmo. Deixei minha esposa ali, com dor no coração. Querida, estou saindo. E essa semana, um dia, ela levantou e foi comigo. Estamos aí com o propósito de poder melhorar a nossa saúde. Não é fácil. Mas se a gente não toma decisão e não começa, queridos, a gente não consegue colocar em prática aquilo que a gente sempre sonha. Portanto, nunca deixe para depois
aquilo que você pode fazer e precisa fazer hoje. E na realidade, queridos, nós precisamos entender que qualquer que seja a desculpa que você está dando para fugir do exercício físico, você precisa se livrar dessa desculpa o mais rápido possível. Há sempre algo que você pode fazer. E eu tenho certeza que é algo que pode ajudá-lo a ter uma vida melhor. É algo que você pode e você precisa mudar, alterar na sua vida para viver melhor. Você precisa de alguns ajustes. E o que você precisa é descobrir o que melhor pode se adaptar a você e comece. Como alguém certa vez escreveu, os homens não param de exercitar-se porque ficam velhos. Na realidade, eles ficam velhos porque param de exercitar-se. Mas eu, quem sabe, e você está pensando comigo, que diferença vai fazer na minha vida exercício físico? Eu gostaria de compartilhar com vocês alguns dos benefícios do exercício físico a você. Primeiro deles, ao exercitar-se você vai ter um coração melhor. O exercício que eles regula e nos ajuda de uma maneira extraordinária a ter uma melhor atividade cardíaca. O exercício, ele aumenta a quantidade de sangue que é bombeado para todo o nosso corpo. Você sabia que com apenas 30 minutos de caminhada por dia, 5 vezes por semana, o risco de ter ataque de coração reduz pela metade? 30 minutos, 5 vezes por semana, 50% a menos de probabilidade de você ter problema de coração. Um outro benefício que você recebe ao seu sistema circulatório é que ao fazer exercício, o seu nível de colesterol saudável, o HDL, ele aumenta durante um certo período de tempo. E durante esse período, o HDL, ele funciona como um lixeiro e sai limpando ali, eliminando o mau colesterol que fica ali acumulado nas paredes das artérias. E são exatamente esses acúmulos que causam a temível arteriosclerose, que nada mais é do que o acúmulo de gordura ali nas paredes das artérias do seu corpo. E obviamente esse processo precisa necessariamente, para que ele possa acontecer essa limpeza, associação do bom exercício físico com uma alimentação saudável. E além disso, a simples prática de caminhar também diminui a pressão arterial em pessoas que são hipertensas. Portanto, você vai ter um melhor coração. E obviamente um outro benefício é o controle de peso. 1 bilhão de pessoas em nosso mundo hoje estão com excesso de peso em todo o planeta. E isso, sem dúvida alguma, é uma realidade preocupante. E aqui o exercício físico, com certeza, ele pode ajudá-lo a prevenir o excesso de peso, tanto quanto o processo da perda dos quilinhos extras que você, como eu, está carregando ainda. Quanto maior for a atividade física, maior será a quantidade de calorias que você vai queimando. E o exercício físico ele vai aumentando e ajudando ali o metabolismo do seu corpo. Vai queimando as gorduras acumuladas nos cantinhos do seu corpo. Mas como mencionei para você há pouco, você não precisa necessariamente de um período grande de tempo malhando na academia para queimar calorias. Você pode simplesmente frequentar uma sessão curta, desenvolver algo que possa de maneira completa ajudar ao seu corpo, mudando alguns dos seus hábitos durante o dia. Por exemplo, se você trabalha num edifício, por que não subir pelas escadas ao invés de usar o elevador? Uma coisa simples, mas que pode ajudar você a queimar algumas calorias. A verdade, queridos, é que mesmo os exercícios moderados, eles aumentam nosso metabolismo de 3 a 8 vezes, durante horas depois do exercício. O efeito residual, quando você se exercita durante um período de tempo no dia, o efeito residual depois, e não só o exercício em si, é o maior responsável pela queima de calorias. E além do controle do peso, o exercício físico ele também combate a flacidez, celulite, ajuda ali na drenagem linfática do seu corpo. Um outro benefício? O exercício físico, ele, de maneira especial, combate as doenças. O exercício moderado, ele aumenta a atividade das células assassinas naturais,
são coisas como a NQ. Em aproximadamente 50% a mais do que as pessoas que vivem de maneira sedentária. O que é que essas células fazem? Elas destroem, essas células elas destroem vírus, bactérias e células cancerígenas que possam estar no seu corpo. Portanto, é incrível que o efeito positivo do exercício sobre essas células NQ dura o dia inteiro. O que, em outras palavras, significa mais ou menos o seguinte: aqueles que não se exercitam, não praticam os exercícios, eles têm o seu sistema imunológico mais baixo. O sistema imunológico daqueles que não se exercitam, ele não funciona em todo o seu potencial. O exercício físico também, queridos, diminui o risco de diabetes do tipo 2, em adultos principalmente. E a atividade física, ela aumenta a habilidade das membranas musculares de transportar glicose para as células musculares. E dessa forma, com esse tipo de transporte, principalmente dependente da insulina, o exercício físico ajuda a pessoas, dessa forma, a que eles possam utilizar-se uma dose menor de insulina. Portanto, já está comprovado cientificamente de que o exercício ajuda a melhorar a sensibilidade do nosso corpo à insulina. O exercício físico também, queridos, regular, pode prevenir doenças como derrame, doenças como depressão, alguns tipos de câncer, artrites, entre outras doenças. Um outro benefício: o exercício físico, ele nos ajuda a melhorar a nossa atitude. Você está precisando levantar seu moral? Precisa de uma forcinha ali para terminar um dia que é totalmente estressante para você? 30 minutos na academia, 30 minutos numa caminhada, um pouco mais acelerada que você pode ter, essa caminhada com certeza vai ajudá-lo. As atividades físicas, elas estimulam elementos no nosso cérebro, e entre eles um hormônio que é conhecido por endorfina. A endorfina nada mais é do que uma substância química que ela é transportada pelo sangue e ela faz comunicação com as outras células do nosso corpo. A endorfina, queridos, é produzida em resposta à atividade física. E ela nos dá aquele sentimento de relaxamento, nos dá prazer, desperta em nós uma sensação de bem-estar. Não sei se já aconteceu com você, essa semana, claramente comigo, um dia desse eu falei, eu não vou, estou cansado. Mas fui, foi uma luta. E no final eu senti, mas que bom que eu vim, foi. Hã? Eu estava cheio da danada da endorfina. Aí você tem uma sensação de, valeu a pena. O que, que acontece? Como consequência, em virtude da ação da endorfina dentro de você, o exercício físico ajuda você a diminuir a ansiedade. Nos ajuda na nossa memória. Ajuda o nosso estado de espírito, bom humor. Aumenta a nossa resistência, obviamente. A nossa disposição para fazer coisas fisicamente e mentalmente. E como dizem por aí, a tal da endorfina é tudo de bom. E obviamente quando nós temos essa melhora na nossa atitude mental, a nossa autoestima melhora, e isso reflete, queridos, drasticamente na nossa postura, na nossa atitude, na maneira como nós lidamos com outras pessoas. Isso sem falar no benefício que também traz a nós o exercício físico em relação ao nosso sono. Quando nós nos exercitamos, nós dormimos de maneira mais rápida. Dormimos de maneira mais profunda. E aqui uma dica: não vai fazer muito exercício perto da hora de dormir, porque você vai se sentir todo energizado, né? E não vai pegar no sono tão rápido. Mas, queridos, além desses benefícios, existem muitos outros benefícios que você vai desfrutar quando você tomar a decisão: eu preciso incorporar algum tipo de atividade física na minha rotina semanal. Mas afinal, eu pergunto para vocês, o que nós podemos fazer para desenvolver o hábito do exercício físico na nossa vida diária? E para concluir, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas dicas sobre como você vai poder desenvolver esse hábito na sua busca por uma vida mais saudável. E isso pode acontecer através daquele que é conhecido, queridos, como o melhor tipo de exercício físico. Sabe qual é? Uma simples caminhada. Caminhando. Só que para me ajudar nesse aspecto e conversar um pouquinho sobre esses pontos práticos, eu queria convidar aqui à frente
O Rony William, Rony, por favor, meu querido, vem cá, me ajuda. O Rony vai nos ajudar a como podemos melhor desenvolver essas práticas na nossa vida. Meu querido, que bom tê-lo aqui. O Rony é formado em Educação Física. E o Rony tem uma história interessante. Ele já trabalhou juntamente com o Zé Roberto Guimarães, seleção brasileira feminina de vôlei. Foi um dos auxiliares dele, tem uma larga experiência. E nós queríamos, Rony, que você nos ajudasse aqui de uma maneira rápida. Como é que nós podemos? Eu, por exemplo, estou totalmente fora de forma, mas estou tentando, né? Na caminhada. Como é que a gente começa? Em relação a. Me falaram da importância de dar uma alongada, né? Dá uma dica para nós. Como é que a gente faz? O alongamento, pastor, ele é muito importante porque ele ajuda no metabolismo para você começar. Ou seja, seu corpo se prepara para uma atividade física. Para não se machucar e não ter dor depois, né? Isso. Tá. Então, sempre a gente faz, a gente trabalha o alongamento. Então, como? Toda vez que você for alongar, sempre pense que o alongamento só funciona quando você trabalha de 20 a 30 segundos. Naquela posição. Quando dá aquela dorzinha, 30 isso. segundos eu largo, né? Larga, sempre. Tá. Então, assim, trabalhou, alongou, sentiu a musculatura que você está trabalhando de 20 a 30 segundos. Mostra para nós um alongamento de perna, por exemplo. Então, vamos lá. É. Vamos trabalhar membro inferior. Em pé todo mundo. Vamos fazer mundo. Comigo junto com ele. Pensa que é só comigo? Vamos lá. Vai lá. Mostra para gente como é que vamos é. Lá. Então, vamos lá. Membro superior agora. É. Eu vou começar com o superior. Tá, vamos lá. Então, assim, todo mundo que está com a pessoa do lado, tanto faz da direita ou à esquerda, dê a mãozinha para ela. Da mão? Dê a mão. Todo mundo dando a mão, afaste um pouquinho, uma só, é um casal, tá? É o par, só o par. Afastem a perna. Olha lá. Com a mão, levantem a mão. Agora, dê a mão ao companheiro do lado. Vamos lá. Aqui, pastor. Dê a mão. Ah, entendi. Assim. Isso. Ah, entendi. Olha lá. É. Aê. 30 segundos. Tá. Vamos lá. E será que a gente consegue sair depois dessa posição? Consegue. Isso aí. Joia. Aê, deu. Deu. E agora? Pessoa ao contrário. A pessoa do outro lado. Dê a mão à pessoa do outro lado. Vamos lá. 20, né? 30 segundos. Esse é o ideal. Beleza. Aê! Esse povo é bom de alongamento, né? Pessoal é bom de alongamento. Topam mais uma? Né? Mais uma? Mais uma. Vamos lá. Que a cadeira vai atrapalhar um pouquinho. Flexiona o joelho da esquerda. Flexionando o joelho da esquerda. Pontinha do pé do da direita. E vamos tentar encostar a ponta do dedo. Pessoal, no dedão não temos do ambulância pé. Lá fora. Pô, vou devagar. Vamos lá. Devagar, cada um ao seu tempo. Aê! Pode falar. Vamos lá. Tá fácil esse, hein? Dói, hein? Rapaz. Aê! Do outro lado agora. Do outro lado pra compensar. Já que a gente tá fazendo do lado, tem que compensar o outro lado. Que beleza. Aê! Obrigado, obrigado, Paulo. Pode sentar. Antes de caminhar, vocês já estão endorfinados. É isso aí, você falou tudo. É, pouco a pouco. Diz uma coisa, Rony, em relação à distância, quanto que a gente pode começar a caminhar, meio assim fora de forma, quantos quilômetros? De 2 a 3 quilômetros. Começamos assim? Tá começando. 2 a 3 quilômetros. 2 a 3 quilômetros. Em relação a, com que frequência durante a semana? No mínimo, para quem quer começar a gastar energia, para começar a metabolizar o corpo, para perder peso, é sempre no mínimo 3 semanas. Menos que isso você não consegue. Quantas vezes na semana? 3 vezes por semana. 3 vezes por semana. 2 a 3 quilômetros. 2 a 3 quilômetros. E aí, pouco a pouco, eu posso aumentar. Vai aumentando a distância. Física. Em relação à velocidade, eu já saio a 30 por hora? Como é que não. Não, porque assim, para quem sempre está começando, depende do seu metabolismo ou do seu biotipo da pessoa. Ou seja, se ela está muito fortinha, se ela tem o biotipo magro ou a parte da gordural da pessoa, ou seja, o biotipo da muscular. Então, o que nós fazemos? Nós começamos conforme tem uma conta, para quem gosta, que existe um monitor cardíaco. É o esforço que você faz. Que é o esforço eu tenho que aqui você um faz. Monitor. Estou aqui com um monitor cardíaco. Monitor cardíaco. Tá bem? Isso aqui você põe na. Eu não vou levantar a camisa, tá? Que também é muito, né?
Tá. Você põe aqui, faz de conta que está por baixo. E aí liga no relógio. E ele vai marcando a pulsação. Isso. E quem, por exemplo, não tem um monitor cardíaco, como é que ele faz? Ele mede pelo punho. Pelo punho, medindo. Para vocês terem uma ideia, eu tenho 44 anos. A continha é mais ou menos essa que você precisa fazer. Você pega o número 220, é isso? 220. Deixa eu falar no telão, temos ele para facilitar. É o número 220, a frequência máxima, que seria o máximo que eu posso ter o meu batimento cardíaco, né? É 220 menos 44, minha idade, 176 batimentos por minuto. Minutos. Por minuto. Esse é o máximo que eu devo chegar. E me parece que para você perder realmente peso, você tem que manter o seu batimento em que porcentagem do máximo? Entre 70% a 60%, quando você está numa atividade maior ou tempo, você pode aumentar para 80%. 80%. Então, eu aqui fiz só como exemplo para vocês. 70% do meu batimento, então seria 176 ali, 70 vezes 0,7, dá 123 batimentos por minuto. Então, a 70%. Isso. E se eu for a 80%, não daria quanto? 176, 80%, 140. Então, se eu entendi bem, para mim perder peso, eu preciso manter meus batimentos entre 123 e 140, que seria a zona ideal para perder peso. Isso, a zona linear de peso, do batimento de frequência máxima. Então, se eu estou caminhando e percebo que passa de 140, eu tenho que diminuir um pouquinho para ficar entre 123 e 140. Porque essa constância do trabalho que você faz andando ou do seu batimento, você faz com que o seu VO, ou seja, o oxigênio, circule no seu corpo para você trabalhar a musculatura entre a quitina e a miosina, que é a célula muscular. Então, ela trabalha para perder, ela avisa, olha, ele está gastando essa miosina e a quitina, está gastando essa energia muscular, ele está avisando, ó, vamos manter para esse copinho da gordura e abaixando. E aí eu consigo perder isso, peso. Aí você então, vai essa perder. É a conta. Você pega 220, tira ali a sua idade, e aí você calcula 70% e 80% desse valor que você tem, e esse é a zona que você precisa manter seu batimento cardíaco para você conseguir perder peso. Deixa eu só dar para eu agora, obviamente, estou meio forinha de forma. Quando eu começo a caminhar mais ou menos 5,5 km por hora, até 6, pelo menos essa semana, eu consigo manter ali no 125, e eu tenho tentado manter nessa pulsação para poder perder você um pouquinho. Você sente cansado, você acha que começa a suar bastante, isso é normal. E sem fazer uma coisa tão forte. Né? Isso e é diz normal. Uma coisa para concluir. Qual que é a postura física para caminhar? Como é que eu devo caminhar? Sempre, cabeça baixa, não, assim? Como é sempre que é? Ereto e postura do antebraço com a perna. Então, você passou com a perna direita, com a perna direita, mão esquerda atrás. Sim, e sempre respirando. A respiração é muito importante. Né? Como? Porque você, como eu respiro? Toda vez que você está andando na pulsação, você aumentou a sua respiração, ou o seu passo, você está caminhando, e está sentindo ofegante, você fala, poxa, tô no meu limite. Tá. Então, assim, na hora de você puxar o ar, você sempre conta um segundo a mais da respiração. Então tá, você puxou o ar, aí você segura um pouquinho e vai soltando devagarinho. Isso faz com que o nosso corpo relaxe. Ótimo. Então você vai relaxando e você vai mantendo... E obviamente, para aqueles que estão há muito tempo sem fazer exercício físico, o ideal seria uma visita ao médico, né? Sim. Fazer um check-up, saber como é que você está, para você começar física, uma avaliação física, para você começar. Sim. Rony, querido, obrigado pela tua ajuda, valeu. Pelas dicas. Obrigado. Alegria tê-la aqui conosco, né? Queridos, para viver melhor e melhor, viver mais, nós precisamos de uma vida ativa. E a maneira pela qual o nosso corpo foi criado por Deus demonstra de maneira clara o propósito que Ele tinha em mente ao manter vida em nós através de atividades físicas. Esse processo ele segue mais ou menos a seguinte sequência. Movimento traz ali a contração, o relaxamento muscular. Isso força com que o sangue circule pelo seu corpo. Já o sangue, por sua vez, ele vai pelo seu corpo distribuindo os nutrientes, o oxigênio que nós precisamos. E esse sangue vai pouco a pouco também limpando o nosso corpo dos venenos, das toxinas que surgem.
Portanto, sem atividade física, esse processo de circulação não atinge o potencial pelo qual ele foi criado. Quando a circulação ela é retardada, o metabolismo celular ele, e, obviamente, a reconstrução das células do corpo, a cura do nosso corpo é afetada. Com o passar do tempo, isso causa degeneração prematura no nosso corpo. Em outras palavras, nosso corpo vai, pouco a pouco, se degenerando e mais rápido do que deveria. Com isso, a sua mente é afetada. Com isso, o seu corpo é afetado e as doenças começam a aparecer. As doenças, queridos, surgem com maior facilidade. E tudo isso atrapalha o nosso relacionamento com Deus. E nós não conseguimos viver como Ele deseja que nós vivamos. O que é extraordinário é que o próprio Jesus Cristo, quando Ele por esse mundo caminhou, Jesus, certo dia, disse: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Só que eu te pergunto, como ter? Como ter vida em abundância sofrendo no nosso corpo? Não faz sentido. Faz? Eu pergunto a você, será que você viveria com mais alegria, sem dor nas costas, sem dor nos joelhos? Será que você viveria com mais alegria se você não ficasse doente com tanta frequência? Será que você não viveria com mais alegria se a sua atitude, se a sua mente fosse sempre bem mais positiva? E se você conseguisse se libertar de tanta ansiedade? Será que você viveria com mais alegria se você dormisse melhor? Se você pudesse pensar mais claramente durante o dia? Queridos, sem atividades físicas você sempre se sente cansado. Sempre se sente esgotado e simplesmente você não pode viver da maneira pela qual Deus espera, sonha que você viva. E a realidade é que nossos hábitos alimentares e a nossa atividade física são essenciais para que nós possamos viver mais e melhor. Lembre-se que Deus concedeu para você um dom, um presente, chamado livre-arbítrio. Com livre-arbítrio, significa que você pode escolher. E a escolha é simples: ou você ignora sua saúde, ou você a leva a sério. E eu sinceramente, queridos, quero que, oro e espero que você escolha cuidar da sua saúde. Porque se você não tomar essa decisão, ninguém vai tomar por você. Se você não parar para pensar, eu preciso cuidar do meu corpo, ninguém vai tomar essa decisão por você. Nós precisamos reconhecer, assim como o profeta Isaías um dia reconheceu a sua real necessidade. E lá no Antigo Testamento ele escreveu: a minha vida depende completamente do Senhor. Devolve-me a saúde e deixe-me viver. Não quer você também utilizar as mesmas palavras para dizer a Deus: Senhor, me devolve minha saúde. Senhor, me deixe viver mais e melhor. Então, você quer viver? Viver com saúde mais e melhor. É certo que ser saudável requer disciplina, queridos. Uma disciplina que é necessária tanto na vida física, porque é a mesma disciplina que você precisa na sua vida mental e principalmente na espiritual. Em realidade, não há como você desassociar uma da outra.
corpo, mente, alma, juntas. E Deus deseja você como um todo. Corpo, mente, alma. Viva melhor. Viva de acordo com a vontade de Deus. Pai eterno, Senhor, nós queremos viver melhor. Queremos ter uma mente mais clara para compreender Teu sonho, a nossa vida. E hoje vimos de maneira clara, Senhor, que nessa jornada, nessa busca por uma vida melhor, além de uma alimentação adequada, balanceada, precisamos de atividades físicas ao nosso corpo. Senhor, cada um de nós tem uma história, cada um de nós uma agenda sobrecarregada de atividades, cada um de nós terá que tomar decisões. Sempre encontramos tempo para aquilo que é importante. Que hoje, Senhor, as pessoas que aqui estão e que tomam a decisão e imaginam e se certificam de que seu corpo, sua saúde é importante, ajude-os para encontrar o momento, o tempo que precisam durante a semana. Aquela hora, quem sabe no meio do trabalho, um pouco mais cedo pela manhã, não sei. Que cada um de nós encontre o tempo necessário para que, quem sabe, 3 vezes por semana possamos dedicar 30, 45 minutos numa simples caminhada. Fazer com que o nosso coração possa bater um pouco mais forte, que a nossa circulação seja diferente, que o oxigênio possa entrar dentro de nós, as toxinas eliminadas, que a endorfina possa ser criada no nosso corpo e que possamos, Senhor, sentir esse bem-estar. E nos ajude, Pai, a começar, quem sabe de maneira pequena, mas que possamos prosseguir e pouco a pouco, Senhor, ter uma vida mais ativa, aproveitando o nosso tempo, aquilo que temos diante de nós, para que dessa forma possamos viver mais e melhor. Enfim, toma-nos em Tuas mãos, Senhor. Dá-nos uma semana de vitórias ao Teu lado. Dá-nos, bom Deus, a certeza de que, confiando em Ti, conseguiremos a disciplina necessária para mudar nossos hábitos. E isso eu Te suplico em nome e pelo amor de Teu Filho, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que Deus de uma maneira especial possa estar com você durante essa semana. E que de uma maneira especial Deus possa abençoá-los e que você cresça e viva sempre melhor.